Bola rolando no clássico maior de Minas Gerais, Atlético e Cruzeiro. Agora Marcos Paulo vai rondando a grande área do Atlético, time do Cruzeiro. Mas o passe do Marcos Paulo não foi bom. Ricardinho briga no alto, perdeu para o Guilherme. Veja só a disputa ali, são dois, três, quatro jogadores em cima da bola. Olimpíada 2000, a Globo é mais, Brasil. Guaraná Antártica, peça direito, tudo pede. Olha, Guaraná Antártica. Vai fazer o gol! Gol! Veja só a conclusão dele. No cantinho do André, bola embaixo. O Atlético está na frente no clássico. O Galo faz 1 a 0. Olha o Cruzeiro. Vamos ver o Cruzeiro agora pelo meio ali. Ricardinho passa por um, por dois. Bateu pro gol. Gol! Sai o Cruzeiro para o ataque. Viveiros pede. Bola com o Oséias. Eu lembro a você, o Atlético tem um jogador a mais. O zagueiro Cris foi expulso há pouco. Mesmo assim, o time da Toca vem ali pela meia. Viveiros tocou. Oséias do pivô tentou bater para o gol. Olha a sobra do Viveiros. O colombiano tentou passar. Que finta. Que beleza. Pé canhoto. Golaço. Gol! Coloca teu nome na tela da Globo, Viveiros, o colombiano. Que golaço, Pira! Pira virou o time azul, Éder. Golaço do Viveiros, mostrou mais uma vez a categoria, é aquele jogador fogoso que eu falava no primeiro tempo, jogador que usa muito bem sua perna esquerda, dominou dentro da área, driblou dois zagueiros, olha aí, novamente, bateu no canto direito do Veloso. Ele, numa jogada anterior, já tinha feito uma jogada de efeito, de letra, lançando o Oséias. E uma jogada maravilhosa, merecida esse gol. Um jogador que realmente é sensacional, Viveiros. É, amigo, agora é a vez do torcedor azul vibrar. Mostrar, extravasar a sua alegria. Tá na frente de virada e com um jogador a menos. Toca a bola o Atlético, veja só. Torcida do Cruzeiro. Olha o Atlético, olha o Atlético. Caíco bateu, cruzando, olha a sobra de bola. Gol! De bola! É Brasil 500 anos, é Páscoa! E que Atlético e Cruzeiro, Éder! Mais um golaço, né? Não dá nem tempo. O Viveiros acabou de fazer o gol. O Guilherme, a bola sobrou pro Guilherme, é o matador. Dentro da área, sobrou para ele de perna direita. Gilberto Silva, o zagueiro se arriscando lá na frente. Ramon, pro Caíco. Olha o Atlético como ataca com muita gente. Caíco conseguiu cabecear ainda para o Guilherme. Alexandre vai brigar no alto. Olha a sobra para o Guilherme. O homem do gol de empate faz o balão. O torcedor gostou. Mais um tentou passar. Passou, vai para o chão. Valeu o lance. Bola para trás. Olha o gol. Olha o gol. Gol do Galo. De novo, agora é o Atlético. 3 Atlético, 2 para o Cruzeiro. De novo, gol. Marques cutucou.
do gol do goleiro André. É, e uma jogada do Guilherme, né? O Guilherme deu um chapéu no Ricardinho, se não me engano, no Rodrigo. Tentou novamente, pediu o pênalti que não houve. A bola sobrou na área. Lá vem bola para a área do Veloso. Lá vem ela. Guilherme tira de cabeça. Serve o contra-ataque do Caíque em alta velocidade. Olha o contra-ataque do Atlético. Posição é legal. Posição é boa. Engata a terceira. A quarta. A quinta. Lá vai o Marques no fundo. Chegou. Está se aproximando o Guilherme. Bola para o meio da pequena área. No gol. Olha o gol. Olha o gol. Marca o quarto gol no clássico para delírio. Delírio total da torcida atleticana da Mineirão, em toda Minas Gerais. Beleza, beleza de jogada. Um contra-ataque muito rápido, né? O Cruzeiro buscando o gol de empate. O Marques hoje jogando barbaridade, fez dois gols.